pessoas de todas as idades assistiram à apresentação da companhia Inventos de Tiradentes. O espetáculo deu vida própria às marionetes. Quem tem medo, sai da frente, vamos lá! São esquetes, né? São pequenas cenas e não tem uma história, mas é bem musical, também não precisa ter palavras, então qualquer pessoa vai entender. E é um espetáculo bem dinâmico, bem interativo também, as crianças participam, então é bem interessante. E como será que funciona a dinâmica dos bonecos? Tem um básico, né? Que são os pés, as mãos, né? A cabeça é fixa, o ombro também, e às vezes, dependendo do mecanismo, né, a cabeça mexe só com o movimento da cruz. Então elas têm, algumas fazem mais algumas coisas, né? Porque cada um é construído de acordo com o personagem, o que, que ele vai fazer. Qualquer um consegue. Um pouquinho de treino vai aperfeiçoando. Como em outras apresentações da trupe, o público ficou encantado com a riqueza do espetáculo. É bom, foi muito bonito. Maravilhoso, e as crianças estão adorando. As crianças adoram, né? É uma iniciativa muito bacana desse grupo teatral do Nato, que eu já conheço há quase 30 anos. O boneco ali, inclusive, tem a idade do meu restaurante aqui na cidade. Foi muito legal.